Só cala quando tá entalado. De comida. Quer mais? 3 seringas já comeu? É, tá desassado já. E o outro? Vou pegar. O outro não come sozinho ainda igual esses aqui não. Tem que forçar um pouquinho. Mais uma. Eles comem umas 2 ou 3. Ixi, agora. Quer mais? Quer mais? Quatro seringas. Tu também quer mais? Quem quer mais? Deixa eu ver o papo. É tu, né? Comeu um pouquinho. Vem. O papo tá cheio, tá muito cheio. Quer? Vem. Você cala a boca, hein? Deixa eu ver o papo. Toma. Mano. Então cala a boca. E você? Você que quer? Mas o papo tá muito cheio. Esse aqui o papo não tá cheio, não. O que que aconteceu? Bora. Aí. Tá boa, papinha. Vou voar. Vem no dedo. Bateu o bico. Tá. Ó, fica no dedo. Prende. Prender. Prender. Fica no dedo também, vem. Vem. Aqui. Vem. Esse aqui é abestadinho. Oxi. Viu a seringa?